qual que é a solução para isso, né? Para evitar pegar essa bola acima da linha do ombro, ou a solução para lidar com bolas altas no backhand? É a gente se posicionar sempre, né, para tentar golpear essa bola entre a nossa linha da cintura e a nossa linha do ombro. E como a gente faz isso? Se movimentando não somente as laterais, né, mas começar a se movimentar também para frente e para trás. Começar a utilizar as diagonais da quadra de tênis para se movimentar. Então, se o meu adversário me abre um pouco para a esquerda com a bola mais alta, eu posso movimentar em diagonal para trás, que eu consigo criar o espaço para fazer esse contato com a bola entre a cintura e o ombro. Ou eu posso entrar em diagonal para frente e acabar fazendo contato com a bola um pouco mais na subida. Mas sempre se movimentar também para frente e para trás. É muito comum, principalmente no tênis amador, o jogador só se movimenta para os lados, né? Então ele acaba não entrando, não cortando tempo, também não criando espaço indo para trás. E ele acaba tendo muitas dificuldades nessa bola mais alta. Então, a solução para isso é se movimentar sempre para frente e para trás, de maneira a fazer o contato com a bola sempre entre o ombro e a cintura. E não só ficar na mesma distância da linha de base, né, e pegar uma bola no tornozelo, uma bola na linha da cintura, outra bola acima da cabeça, outra bola no tornozelo de novo. Então, porque isso vai acabar causando dificuldades para a gente. E quando é melhor pegar essa bola na subida ou na descida? Né? Essa é uma pergunta que ela é boa e não e depende muito de cada jogador. Né? Se o jogador ele tem um bom timing de backhand, ele pode pegar essa bola mais vezes na subida. E se ele tem mais dificuldade, é recomendado que ele crie o espaço e faça esse contato com a bola um pouco mais de trás. Né? Mas basicamente nas quadras mais duras, a gente pode fazer mais vezes esse contato com a bola na subida, né, que a bola pinga de uma maneira um pouco mais regular. E nas quadras mais lentas ou quadras de saibro, a gente fazer esse contato com a bola mais a hora que ela está caindo, né, para a gente poder ter um ajuste final caso a bola desvie, o que é bastante comum. E a gente sempre tem que tomar cuidado para essa bola não encobrir a gente. A gente tem que ter uma leitura muito boa. Né, falar, ah, vou pegar de trás, aí a bola pinga na quadra e cobre e pinga na tela. Isso é muito comum a gente ver isso aí no tênis de crianças, né? 9, 10, 11 anos, jogando com bola de adulto. Né, essa bola pinga muito alto e encobre esses jogadores muitas vezes, né, porque eles ainda não têm a leitura adequada, né, para ou entrar e fazer esse contato com a bola mais cedo ou perceber que essa bola vai encobrir eles. E a gente tem que sempre tentar, isso acho que é fundamental, na verdade. É uma coisa que os jogadores e até mesmo nós treinadores muitas vezes não damos tanta atenção, que é tentar evitar o bate-pronto, né? Fazer esse contato com a bola ali na linha dos nossos tornozelos, porque quando a gente executa um bate-pronto, essa bola a gente é obrigado a tirar essa bola de baixo para cima. Então essa bola acaba flutuando um pouco mais, né? Dá tempo do adversário muitas vezes sair, se posicionar bem, pegar essa bola até atacar a gente de direita. Então toda vez que a gente puder evitar o bate-pronto, lógico que em situações de emergência é bom a gente saber se virar ali com o bate-pronto, mas evitar isso sempre que possível. Se possível, não dá nenhum bate-pronto, com certeza é melhor do que ter que usar esse recurso, né? E por ser um golpe que a gente faz o contato com a bola ali logo depois que a bola pinga, acaba sendo um golpe de difícil precisão, né? Então, além dessa bola pingar, flutuar, fica muito difícil a gente conseguir colocar ela exatamente onde a gente quer. Então, é melhor a gente afastar um pouquinho, deixar essa bola subir um pouco mais. E daí sim pegar ela ou a hora que ela está subindo, ou afastar lá para trás e pegar ela a hora que ela está caindo, sempre entre a cintura e o ombro.